veio naturalmente. E eu me lembro que o meu pai dizia que a bicicleta era o chute mais espetacular que tinha no futebol, que o Leônidas que fazia, né? A bicicleta que ficou famosa, tradicional, a bicicleta no Maracanã, que foi um jogo contra a Bélgica, se não me engano, onde realmente parece que foi um desenho, né? A simetria do corpo. Essa bicicleta, eu me lembro que eu não sabia direito se deixava a bola passar pro, não sei se era o Flávio, que era o centroavante na época, que ia matar no peito. Eu resolvi subir da bicicleta. Quer dizer, foi uma coisa distinta, entende? Melhor editor de fotografia que eu já tive, ele via o que ninguém via às vezes, entendeu? Um cara super completo como editor, e brigava pela fotografia, brigava pelos fotógrafos da casa, entendeu? Sempre querendo mostrar as melhores imagens para o jornal, mas... E como fotógrafo era um cara completo, né, cara? Milhões de coberturas internacionais ele participou. Foi o melhor editor que eu tive nos meus 37 anos de fotografia.